E aí, minha joia rara? Tô estendendo a roupa e agora depois é pro segundo round. Qual que é o segundo round? Mais uma máquina de roupa. Como Aí gostem. enquanto a máquina trabalha, eu vou pôr meus pezinhos pra cima, que já tá inchado já. Já tá, né? Já. Tá precisando já do Depois nós descanso. estende e dá um descansinho pra ela. Né? Amor, né? Precisava procurar um lugar. Você sabe que eu não sei se é só nós, mas os projetos que a gente faz de reforma, essas coisas, a gente vê área de churrasco, vê banheiro, vê tudo, mas há um lugar para pendurar as coisas, nós não liga, né? Nós não vê, né? Um varal, né? Você Um varal colocou no diferente. projeto, varal? Não. Não? Não. Vai continuar aqui então. Não. Eu vou comprar outro desse aqui, porque um tá Outro? pouco. Hã? Um tá pouco. É, qualquer coisa é pendura uma corda daquele lá, ó. Não, vai ficar lindo. É, ué. Daqui a pouco vai ter que ser um desse só pro Noah. É verdade.